18h25, a você com Buganza no ar, o nosso Cidade Alerta, seguindo hoje com cobertura especial sobre o caso do Thiaguinho. O Thiago Vinícius, para você que está chegando agora, acabou de ligar a televisão, eu sei que a nossa audiência é rotativa, né? O pessoal vai chegando do trabalho, vai buscar a criançada na escola, chega, liga a TV, família toda senta ali para assistir o nosso Cidade Alerta. Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Caso Thiaguinho é o seguinte, se você não viu ainda, você que está desde o início, desculpa se está repetitivo, mas tem gente que está chegando agora, às vezes vou começar falando do caso da metade e não vai entender, né? O Thiaguinho, Thiago Vinícius, vai para o Parque da Sapucaia final de semana, sabadão, junto com a mãe, a Letícia e o padrasto. Eles vão fazer um piquenique. De lá a família sai, vai embora. A versão da mãe e a versão do padrasto é que eles colocam o Thiaguinho no banco de trás do carro, vão parar para pegar alguma coisa ali no chão, fecham o carro e tocam viagem, saem do parque. Direção ali, para quem não conhece, a direção é Apel 2, ali direção União da Vitória. Quando chega no meio do caminho, eles olham para trás e falam assim, cadê o Thiaguinho? Sumiu o Thiaguinho. Ah, meu Deus, como assim sumiu? Ah, ficou no parque, vamos voltar para o parque. Eles dão meia volta, voltam com o carro para o parque. Imagem para mim do parque da Sapucaia, é um dos maiores parques aqui de Londrina, nesse momento abandonado, tá? Desde 2016. Não tem nada para fazer lá. Parque cercado com fita de isolamento. É rompida a fita, o pessoal vai frequentar lá. Eles falaram que foram para lá fazer um piquenique. Detalhe, final de tarde, por volta das 18 horas. A nossa equipe esteve no sábado lá, primeiro dia de buscas. Thiaguinho não foi encontrado. Segundo dia de buscas, domingo, helicóptero, cachorro, né? Cães farejadores, pessoal no rio. Aí, ó, os cães da guarda e ninguém encontra. Olha o trabalho aí, ó. Coloca ali para ele cheirar, ó, sentir o cheiro do Thiaguinho em algum objeto e fazer a busca. O Thiaguinho não é encontrado no segundo dia. Terceiro dia de buscas, Pedro Marconi no local. Estive lá também com a guarda, acompanhamos o trabalho. Fizemos aí uma varredura ali no parque, entramos em mata, giramos pelo parque para te trazer informação de qualidade. O Pedro Marconi está ao vivo, junto comigo, pertinho ali do parque, onde a gente consegue ali o sinal para conseguir falar com você. Pedro, nesse momento, o trabalho de busca, como é que tá? Conta pra gente e traz os detalhes de como foi essa segunda-feira, onde estaria o menino Thiaguinho e Pedro. É o mistério de um momento. Boa noite para você. Boa noite para você, Bugans, para todos que estão com a gente no Cidade Alerta nesta segunda-feira. Desde o momento que chega a informação de que o Thiago Vinícius, de apenas 2 anos, desaparece, é montada uma força-tarefa em busca do paradeiro dessa criança. Força-tarefa que conta com corpo de bombeiros, polícia civil, polícia militar, guarda municipal, as forças de segurança, cada um dispondo do que tem ali de material humano e também tecnológico para tentar encontrar o Thiago Vinícius. E hoje, nas primeiras horas do dia, teve um trabalho mais concentrado do Corpo de Bombeiros em buscas ali na área do Parque da Sapucaia, destacando que é uma área de mais de 120 hectares, é gigantesca. Aqui perto da usina Três Bocas. E também da Polícia Civil por meio do Sicredi, o Serviço de Investigação de Crianças Desaparecidas. Esse setor especializado da Polícia Civil tem sede em Curitiba e vem conduzindo essa investigação, já que tem uma equipe especializada em situações como essa, com muitas lacunas ainda a serem preenchidas. Então, de manhã, foi levada a mãe do garoto em um momento e uma outra hora distinta o padrasto, para darem as suas versões sobre o que teria acontecido no final da tarde, começo da noite do último sábado. E, além disso, no período da tarde, não foi feita nenhuma busca, mas a Guarda Municipal esteve no Parque da Sapucaia. Nós acompanhamos o trabalho da Guarda, também fiscalizando esse espaço, até ver se alguém está entrando ali ou saindo, alguém a mais do que deveria nesse espaço, mas nenhuma busca foi feita. A expectativa é que amanhã, no período da manhã, o Corpo de Bombeiros retorne até o parque para fazer uma nova varredura em busca de qualquer vestígio que seja do Thiago Vinícius. E aí, Buganza, nós também refizemos hoje o trajeto lá do parque até aqui, a unidade 2 e 3 da Penitenciária Estadual de Londrina. Esse é o local que a mãe e o padrasto disseram que teriam percebido que o Thiago Vinícius não estava nesse veículo. Eles que comentaram que colocaram a criança no carro,
foram pegar alguns pertences, a hora que voltaram, não repararam se eles estavam ou não nesse momento, e seguiram viagem. E de lá até aqui é aproximadamente 4 quilômetros e 5 minutos, ou seja, foram cerca de 5 minutos entre o parque e a Apel para perceber que a criança não estava nesse carro. O nosso repórter Wesley Lemos acompanhou o trabalho de hoje cedo de buscas e também de investigação sobre esse caso. Nós vemos agora todas as informações. No terceiro dia de buscas, a mãe do menino de 2 anos voltou ao parque da Issaco Ikeda, na viatura da Polícia Civil. Ela está colaborando com a investigação e não foi presa. Acompanhada de 2 policiais, Letícia Fernanda mostrou em detalhes onde estava o carro e o que estava fazendo quando Thiago Vinícius desapareceu. Algumas garrafas de bebidas alcoólicas foram deixadas pelo casal ao lado de uma árvore. Em alguns momentos, ela demonstrou emoção enquanto conversava com as equipes. Ela preferiu não gravar entrevista. É um caso bastante sensível. A investigação, a princípio, está sendo conduzida pelo Sicred, que é a delegacia que trabalha com desaparecimento de criança. Mas nós, pela DH, vamos dar apoio, principalmente com as necessidades de cautelares que precisarem ser pedidas durante a investigação. Momentos antes, o padrasto da criança também foi levado pela Polícia Civil ao local. Eles apresentaram as versões em momentos diferentes, que serão confrontadas pela polícia. Tudo foi gravado pelos policiais com uma câmera e os vídeos serão usados pela equipe do Sicred, o Serviço de Criança Desaparecida da Polícia Civil, que saiu de Curitiba para apurar o caso em Londrina. Tem linhas de apuração, os pais vão ser inquiridos novamente, existe bastante contradição ali, nós ainda vamos apurar melhor. Ambos já tinham sido ouvidos na delegacia e liberados. Na noite de sábado, quando a criança sumiu, Letícia conversou com a nossa reportagem e contou que não teria percebido que a criança não estava no carro quando saíram do local. Tenho quase certeza que na hora que eu falei para ele poder pegar a mangueira do narguilé que estava no chão, deve ter sido alguma brecha para o meu filho sair. Nas primeiras horas do dia, a dona Arlete foi a primeira a chegar. Observadora estava com um olhar atento para alguma pista do pequeno Thiago Vinícius. Ela mora ao lado do parque abandonado. Se precisar da gente, a gente está aqui para, né, para ajudar, no que for preciso, né? Porque criança é criança, né? E mais 2 anos, o que que faz um inocente desse no mato? E as buscas foram intensificadas com a ajuda da tecnologia. Policiais militares do setor de inteligência utilizaram drones para sobrevoar o Ribeirão Três Bocas. E com as imagens do alto, buscam por mais pistas do desaparecimento do menino. Na tela do tablet, os policiais acompanharam atentos cada detalhe. O equipamento percorreu mais de 1 quilômetro perto da água. Mas nada foi encontrado. Guardas municipais e o corpo de bombeiros também foram chamados, porém as buscas foram suspensas até que o sumiço complete 48 horas. Normalmente, né, um corpo ele vem a boiar após passando 48 horas do ocorrido, né? Então, se ela acabou caindo na água no sábado à noite, domingo à noite, segunda à noite, vai estar fechando essas 48 horas. Como a gente não realiza parte de aquática no período da noite, na terça-feira pela manhã a gente está com a intenção já de empregar uma equipe para fazer esse trabalho. A possibilidade de chuva também preocupa os bombeiros. Se a gente pensar, né, dependendo da quantidade de chuva, pode atrapalhar sim, né? Mas para o trabalho aquático, o trabalho terrestre do cachorro, indiferente, né? Se está chovendo ou não, ele vai desempenhar da mesma forma. 18h34. Qual que é o trajeto? Você conhece ali o Parque da Issaco Ikeda, zona sul de Londrina, não é? Você está indo em direção ali à União da Vitória, Cristal, né? Pel 2, você passa reto, vai embora na rodovia ali. E vai seguindo, até chegar no parque. São cerca ali de 7 a 10 minutos. Esse é o trajeto. Antes, eu quero só aquela imagem do mapinha, para eu mostrar para quem está em casa. Nós fizemos um mapa para você entender. Veja só, ó. Esse é o mapa de onde fica o parque. Ó, esse é o mapa de onde fica o parque. Veja só, a região da usina Três Bocas, tá certo? Toda a região sul ali. E um pouco mais pra frente, pausa essa imagem pra mim, que essa imagem é importante. Veja só. Esse aqui, ó, é o parque. Eu já vou encher a tela, só pra você entender. Esse é o parque, ó. Tá vendo, ó? Parque da Issaco Ikeda. E aí você vai seguindo pelo parque, aqui pela rodovia, até chegar casa de custódia
E a PEL 2, esse é o trajeto que eles falaram que fizeram. E quando chegam aqui, nesse ponto, eles falam, opa, peraí, cadê o Thiaguinho? Vai abrindo agora pra mim, Erlei. Ó, cerca de 7 minutos, mais ou menos. 18h35, Pedro Marconi ao vivo pra mim, trazendo os detalhes. Você fez o trajeto, Pedro, refez todo o passo a passo e dá mais ou menos uns 7 a 10 minutos, Pedro. Para arredondar, Buganza, 5 minutos. Esse foi o tempo exato que eu e o nosso repórter cinematográfico Rodrigo Marques gastamos para sair do Parque da Isaac Queda até aqui, onde fica a unidade 2 e 3 da Penitenciária Estadual de Londrina. Nós, inclusive, gravamos todo esse trajeto, mantendo a velocidade da via, da rodovia João Alves da Rocha Loures, que é de aproximadamente 70 km por hora. É um trajeto de 4 km, não é tanta coisa assim, e reforço aproximadamente 5 minutos entre lá e aqui. É uma região com pouquíssimos comércios, são raros os estabelecimentos, também com algumas chácaras à margem da rodovia, mas a maior parte do caminho que nós vemos é a área de mata, de vegetação. E a circulação, apesar de ser uma rodovia que leva até o distrito de Maravilha, também perto do União da Vitória, temos aqui várias unidades prisionais, é uma rodovia que tem um movimento tranquilo. É mais morador que passa por ali mesmo, não é a todo instante. Então esse foi o cenário que essa família percorreu na noite do último sábado, segundo o relato deles, também de imagens, né, Buganza, de câmeras de segurança. 18h37, durante esse trajeto, hoje, eu e o Pedro fomos à tarde até o parque, né, Pedro? Para acompanhar esse trabalho de investigação, estivemos lá. E no meio dessa trajetória, Pedro, um bar. Recapitulando, é sábado à tarde. Versão da mãe e do padrasto. Finalzinho de tarde. Eles resolvem ir até o parque, segundo eles, para fazer um piquenique. Levando o Thiaguinho. No meio do caminho, eles resolvem parar no bar. Veja a imagem do bar. É o último registro do carro com câmera de segurança. Reforça a questão e a história dos pais que eles foram para lá. Ó a imagem. Esse é o padrasto, ó, o David. Ele chega ali, eu conversei com o dono do bar ali. O dono do bar fala o seguinte, né, Pedro? Ó, ele parou aqui para comprar uma caixinha de fósforo. E na sequência, eles seguem para o parque. É o último registro, tudo muito rápido, Pedro. Isso, Buganza. Então, eles passaram aqui pela rodovia João Alves da Rocha Loures e ali próximo do Parque da Isaac Queda, aproximadamente 1,5 km, no máximo 2 de chegar no parque, eles pararam em um bar que fica à margem da rodovia. Lá, apenas o padrasto do Thiago Vinícius desceu do carro, foi até o balcão, comprou uma caixa de fósforo e voltou para esse carro para seguir viagem ali sentido ao Parque da Isaac Queda. É o que chama atenção nessas imagens de câmeras de segurança. Primeiro, que apenas ele desce do carro e não dá para ver se tem mais gente nesse veículo, já que esse carro está distante ali da câmera e também é um carro com os vidros escuros. Além disso, eles vão ali para o parque perto das 6 horas da tarde. 6 horas da tarde ali, já começa a escurecer e o parque ele não tem iluminação nenhuma. Ele é totalmente escuro no período noturno. Não tem nenhum tipo de luz artificial ali para iluminar. Então ele teria comprado esse fósforo para fazer uma fogueira. Não foi nesse local que eles teriam comprado a bebida que eles consumiram lá no Parque da Isaac Queda. Essa bebida teria sido comprada em um supermercado aqui da região. Mas os investigadores do Sicredi estão em busca de outras imagens de câmeras de segurança para refazer detalhe por detalhe a rota dessa família, ter certeza de quem estava nesse carro no momento que ele desce e principalmente no momento que ele volta aqui para a cidade, né, que está aproximadamente 4 km da PEL e 5, 6 do União da Vitória. Nós tivemos a informação também, Buganza, que os investigadores da Polícia Civil pegaram imagens da própria Penitenciária Estadual de Londrina, que imagens que flagrariam, então, a família passando com esse carro aqui pela rodovia. Imagens essas que serão usadas nesse inquérito para esclarecer o que aconteceu no último sábado. Para trazer todos os detalhes nesse momento. Já vou voltar com o Pedro
para ele seguir, acompanhar e dar mais detalhes para a gente. 18h40, imagem ao vivo para mim da delegacia. Imagem da delegacia, o trabalho de investigação continua. A qualquer momento pode ter movimentação por lá.